Esse é o quadro Laima Moura Responde. Hoje falarei sobre a importância da força no Kung Fu. Bem-vindo a mais esse encontro na Vida Kung Fu. A contribuição de hoje é de Wing Chun na prática. Ele pergunta o seguinte: Léo Imamura, tenho uma pergunta. Muitos ensinam que o Wing Chun não precisa de força física para vencer uma luta. Mas eu digo que não é bem assim, pois se não treinar exercícios físicos, não irá ter um bom preparo físico. O que você diria sobre isso? Devo ou não devo fazer exercícios físicos? Bom, Wing Chun na prática. Primeira coisa importante: sem força não há movimento. Sem movimento não há nenhuma possibilidade de manifestação dentro da arte marcial, porque ela envolve a manifestação corporal. Então, força física é necessária sim. Agora, que tipo de força? Como usamos essa força? Porque essa força, ela tem que estar ajustada a cada situação. O problema é que as pessoas fazem força demais. E quando fazem força demais, elas forçam. E quando elas forçam, elas usurpam. Por isso que existe essa recomendação. Em chinês, o Wing Chun na prática, se fala de Chou Hok Mo Yun Le. Iniciantes não fazem uso da força. Então, o que que significa isso? Para quê? Para que o iniciante não use uma força desproporcional que venha a prejudicar ele mesmo, que é o que acontece muitas vezes. Prejudicar como? Porque ao fazer em excesso, o seu adversário usa o seu excesso contra você mesmo. Por isso, o que caracteriza um praticante refinado de Kung Fu é o ajuste que ele faz com relação ao movimento do outro, sabendo como neutralizá-lo com maestria. E com isso, então, ele sabe o momento certo de se mover sem usurpar, que é a essência das artes marciais, não só das artes marciais, mas também do relacionamento humano. Então, quando você está num movimento de tensão, num momento de conflito, e você precisa fazer um movimento e saber quanto de força você deve colocar, isso te educa a saber e perceber o seu adversário. Perceber a si mesmo e perceber o seu adversário. Isso é muito mais importante do que vencer um combate físico, porque essa capacidade de ajuste, de harmonização com o outro, ela é fundamental numa discussão, ela é fundamental num relacionamento, ela é fundamental em qualquer outra atividade desportiva em conjunto. Tudo isso faz muita diferença. E tudo isso pode começar de uma experiência marcial. Pode começar através de um combate simbólico. E é nesse sentido, aqui o Wing Chun na prática, que é tão importante você saber como fazer os movimentos, não só meramente exercícios físicos. Você pode reparar que a maioria das vezes, quando a pessoa ela erra na medida da força, ela erra para mais. Sabe o que significa isso? Que ela já tem força suficiente para expressar, para manifestar a sua natureza. Então, quando você tem esse tipo de situação, o que que é importante? É praticar o próprio sistema. Isso que é fundamental. Então, quando, se é o caso do sistema Wing Chun, que me parece que é o seu caso, porque você está usando o nome Wing Chun na prática, e se você quer realmente
usar o Wing Chun na prática, é importante você usar dentro de várias abrangências. Não é só prática física, prática social, prática política, prática afetiva. Temos várias práticas e muito mais desafiadoras do que a prática física de combate. Por isso, é importante a força física, mas não só em termos de quantidade, da capacidade de você exercer a força, mas do cuidado de você usar essa força proporcional. E eu diria até mais, não só proporcional, com exatidão, com precisão, de intensidade que possa casar, que possa esposar, que possa acolher a força do outro. E com isso, então, você tem a importância daquilo que em chinês nós chamamos de força, chamamos de le, ou seja, a força que gera todos os movimentos. E você, quer ter sua pergunta respondida nesse quadro? Deixe nos comentários e inscreva-se no nosso canal. Afinal, com isso você recebe a notificação desses vídeos que nós estamos produzindo especialmente para você, baseados nos nossos questionamentos, nas suas opiniões e, acima de tudo, nos seus comentários. Obrigado por participar e até o nosso próximo encontro na Vida Kung Fu. Thank you.